Bom, gente, vamos lá. Não estou no polo. Estou viajando para variar fora do meu estado, longe do carro. Quero pedir paciência para o pessoal do canal, porque sempre que eu posso eu vou postando para vocês alguma coisinha aqui. Estou num débito tremendo com o pessoal. O pessoal me pede muito para falar a respeito de GPS, mas são muitas questões. Eu dependo de fazer vários videozinhos curtos, né? Porque não daria para fazer um vídeo só respondendo tantas dúvidas a respeito do GPS. Preciso falar a respeito da trepidação das palhetas do limpador de para-brisa, a respeito da troca do sensor do nível de combustível, dos 6 meses da minha experiência com o carro, que agora já são 9. Preciso falar a respeito da compra de carros usados, o pessoal me pergunta muito também. Enfim, eu respondo a todos, tá? Mesmo viajando, mesmo fora, mesmo não estando no carro, eu faço o possível para responder o mais rápido que eu posso e respondo a todos. Lembrando, mais uma vez eu vou pedir para vocês, quem vai fazer a pergunta, abra um tópico novo, porque muitas vezes, como o Leandro aqui, ele me fez uma pergunta, eu fui notificado e respondi. Mas aí ele respondeu novamente aqui dentro desse mesmo tópico, né? Muito obrigado, amigo, pela resposta. Continuarei seguindo o canal. Sucesso. E aí eu não tenho mais essa notificação. Então fica inviável, né? Entrar aqui e ficar olhando um por um aqui, se alguém respondeu, é impossível. Mas então peço para vocês, abram lá uma nova notificação, eu respondo. Quem não se inscreveu, se inscreva no canal, verifique aí as notificações. Mesmo quem já é inscrito, verifique se continua inscrito, se as notificações estão ativadas aí, para que vocês recebam os vídeos que eu for colocando. Então hoje eu vou falar aqui a respeito de um vídeo já antigo, um vídeo que foi colocado lá em junho, sobre o barulho na alavanca do câmbio. Muita gente ainda me pergunta, até hoje, né? O pessoal assiste aqui e fica preocupado. A intenção era ajudar para que o pessoal não se preocupasse, mas o pessoal ficou mais preocupado ainda. Então, graças a um amigo aqui do canal chamado Flávio Franco, ele deixou um link onde um consultor da Volkswagen explica a respeito desse barulho. Então, vou deixar para vocês o link, agradecer ao Flávio Franco pela ajuda. Ele garimpou lá esse vídeo e conseguiu achar para a gente. Então, para que vocês saibam do que eu estou falando, primeiramente assistam a esse vídeo aqui, entendam a respeito de qual barulho que eu estou falando, e aí vocês então entrem lá no link que eu vou deixar e vejam o que o consultor da Volkswagen diz. É aquele barulho que acontece sempre que você dá a primeira partida no carro, começa a dar 15 km por hora, ele vai fazer esse barulho. Existe, entretanto, um outro barulho que o pessoal me pergunta, inclusive ontem mesmo eu recebi 3 e-mails a esse respeito, que é o tec-tec na alavanca. Também é normal, qualquer carro automático tem. Inclusive para o pessoal que me conhece, o pessoal me mandou alguns e-mails ontem, né? Falando a respeito da Fiat Toro. O pessoal sabe que na família aqui existe aqui uma Fiat Toro e o pessoal me perguntou, né? O pessoal que quer comprar se faz tec-tec. Faz tec-tec do mesmo jeito. Dá para ouvir do mesmo jeito. O tec-tec vem da trava do câmbio. O câmbio tem um botãozinho aqui na alavanca de câmbio e esse botão existe por questão de segurança, ok? Então, quando você pisa no freio, ele libera essa trava para que você possa mudar a alavanca de posição, para que você não faça besteira, né? Para que você não tire do parking com o carro ligado, para que você não tire do neutro e coloque a ré com o carro em movimento. Então ele trava, você deixa no neutro, ele trava, você está com ele em parking, você precisa pisar no freio porque ele trava. Então quando você pisa no freio, o atuador vai soltar essa trava do câmbio. Esse atuador faz o barulhinho tec-tec. Pisou no freio, ele vai fazer tec. Soltou o freio, ele faz tec de novo. Então, o tec-tec que o pessoal me pergunta é isso e é normal, tá, gente? Normal. Em alguns carros você vai ouvir, em outros talvez você não ouça, por conta do projeto, por conta de onde esse atuador, né, esse solenoide fica localizado ali, por conta do isolamento acústico. Talvez você não ouça em alguns carros, mas todos eles têm. O tec-tec é normal. Pisou no freio, tec, soltou do freio, tec de novo. Beleza, gente? Então, assistam aí ao vídeo, para quem tiver ainda com dúvidas. Não é problema, tá? É característica do carro. Muito obrigado a todos vocês. Só tenho a agradecer e vamos que vamos. Abraço.